anos. Eu sou a professora de inglês, a nova professora, e essa é a matéria 1, ó. Matéria 1, ó. Matéria 1. Eu sou a professora de inglês, a Rayane, pra mim, pra quem não conhece, meu nome é Rayane. Jesus Cristo. Agora a gente vai fazer... Não tá enxergando direito, professor. É do outro lado, eu fiz do outro lado. Dá pra apagar esse um aqui. Vamos fazer do outro lado. Aê, meus alunos, bonito. Aê, agora a gente vai fazer os dois... Os dois é o C, o 3 é o D, daí tem o... É o 4. Você faz o 15, tá? Ai, meu Deus do céu. Você, ó, Jaqueline. Jaqueline, você. Jaqueline, você faz o 11, tá? Em vez de fazer o 7, você faz o 11, porque o 7 tá meio errado. Eu coloquei o 3, tá? Daí no lugar do 7, do 3, agora o 5. Vai acompanhando, tá, alunos? Agora o 6. Tudo é na base de esforço. Esforço. E forços. Nem sei o que falar. Como é que é, mãe? Essa palavra aí? Esforço mesmo. Não, não é esforço, é reforço. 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 Vamos ver aqui que aluno que vai no reforço hoje. Bruninho. Bruninho, cadê tu? Bruninho. Ai, Eduardo, deixa eu arrumar aqui, calma aí. Bruninho, sabe como eu tô doendo? Caí no meu pé de bolinha azul. Meu Deus do céu. Professora louca. Pessoal, eu coloquei bolinha, tá? Ó. Bolinha, pessoal. Bolinha, tá? Não, é verdade. Ai, o álcool fica caindo pra baixo. Alguém segura o meu zóio. Ai! Ai, isso! Não tá caindo. Agora, Bruninho. Dirigente! Bruninho. Ai, professora, essa aula não vai terminar nunca? Matilde. Ai, que nome engraçado. Matilde. Presente. Ah, muito obrigada. Jaqueline. Presente. Muito obrigada. Já foi Jaqueline, Bruninho, Matilde e Jaqueline. Galis Creudes. Arroz doce. Amor, sabe que eu falei Galis Creudes? Que ele tem um galo. Já tá gravando? Galis Creude! Muito obrigada! Gá, gá, gá! Até eu fugir. Galis Creude! Muito obrigada, Galis Creude! Oh, você é linda, menina, botadeira! Ai, professora, termina essa aula logo. Só falta mais 300.
200 alunos. Deus me livre. É, só falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Só falta 19, tá? Oi, professora. A Bruninha não veio, não? Não veio, não. A tua irmã? Hoje não, pro. Ah, menina! Tudo bom. Não veio não, professora. Vai, fala que veio. Tem que vir. Ela não veio? Ela não falta, mãe. Ah, tá. Ela tá escondida lá de trás do Bruninho. Bruninho! Tira essa menina atrás de você, Bruninho. Vai logo. Ande logo. Tá bom, tá bom, tá bom. Porteirinha. Porteirinha aqui, ela viu. Quarentena Scrooge. Aí, pro, quero no banheiro.